agora a gente vai para o nosso quadro Comer Bem. Eu já estava com saudade da Cecília, nutricionista. A Cecília, em função da pandemia, preferiu gravar lá na casa dela. E olha o que ela trouxe para a gente. Boa tarde, Cecília. Então, Maíta, hoje nós vamos estar fazendo estrogonofe de abóbora, que é uma receita vegana. E vocês aí de casa fiquem ligadinho na receita. Então, nós vamos estar usando hoje abobrinha italiana, nós vamos estar usando uma abóbora, né, que nesse caso pode ser a cabotian, nós vamos estar usando tomate picado, então são duas xícaras de chá de tomate picado, cogumelo, cebola, açúcar e vinagre branco, creme de leite de soja, sal e azeite. Nós vamos começar então colocando o azeite, né? Uma colher de sopa de azeite. Aí nós vamos colocar duas colheres de sopa de cebola picada. Aí nós vamos refogar. Aí nós vamos colocar agora a abóbora, as duas abóboras, tá? Então é uma xícara de chá de abóbora italiana e uma e meia xícara de chá da abóbora já pré-cozida, porque como ela demora um pouquinho mais para cozinhar, a gente já usa ela pré-cozida. Em seguida a gente coloca, então, são três tomates picados, sem pele, sem semente. E aí nós vamos deixar mais ou menos 5 minutos, que é o tempo da abobrinha, já que a abóbora mesmo já está pré-cozida, né? É o tempo das abobrinhas juntas chegarem ao ponto. Depois de uns 5 minutinhos dela refogando, a gente vai colocar os outros ingredientes. Então é uma colher de chá de sal, duas colheres de sopa de vinagre, vinagre branco, uma colher de sopa de açúcar, o cogumelo. E aí, por último, a gente acrescenta o creme de leite, que nesse caso aqui a gente está usando um creme de leite de soja, que também é vegano, tá? Mistura tudo e já pode desligar. Então, o nosso estrogonofe ficou pronto. E estrogonofe vegetariano é uma excelente receita agora para o nosso inverno. Tchau, Maíta, e até a próxima. Obrigada pela participação, Cecília. Um beijão para você. Tô aqui com água na boca, sem poder provar essa delícia, né? Mas eu vou fazer em casa, ok?